Nossa, essa aqui é a vela mais malaca que existe. Não dá nem vontade de usar. Bom dia, companhia. É, nós tá com. Nós toca uma moeda aí. Chegou um. Toma um gole de refrigerante. Vou tomar. Muito obrigado, Li, viu? Firmeza demais você, hein? Chegou lá, tá? Irmãozão mesmo, é nóis. Tá lá, ó. A zica, a zica, a zica, a zica. Oh,
Caralho. Nossa! Ah, é o meu, mano? Ô, quer catar o meu, mano? Vai ali, ó. Já tá quebrado também, mano. Já tá quebrado também, mano. Aí, ó. Vai ter que andar com o bolso, mano. O que você acha? Ô Diego, pega o meu lá. Não, outra. Qualquer um que quiser, pai. Essa coisa melhorando. Oh, shit. De casa, oh, pitbull DJ. É, Didi? Ai, caralho! Segue o day! Segue o day! Yeah.